Equipo de Fútbol Aitana pronto joga sobre o Carqueto dele e a abertura Liga Futebol Timor-Leste, primeira divisão. E a cerimônia do sorteio a jogo primeira divisão Liga Futebol Timor-Leste, usa equipa Hito, equipa Futebol Aitana se joga da Hulu contra a equipa Carqueto dele e a abertura. A abertura para jogo primeira divisão, ter plano se realiza e a Lorenzo Anulores em rua, fula novembro, Tinané. A foi remata dar sorteio, vice-presidente da equipa Futebol Aitana, João Samanta Souza, Teten, durante a equipa halau ona preparação, também Aitana, se a tudo jogo nebe, halau adepto ser contente. A minha noite, idanean sa oportunidade depois tinang rua a minha segunda divisão, batinang tolam sama promove me a primeira divisão, a minha se halau esforço mang, liu si treinamento, liu si bat meu setu atu, atu nune ia jogo nebe determina ia dia 12 ne, ambela halau bat rumah campo larang. Irene ma kabe a minha esperança. Sim, a minha estrangeiro, jogador estrangeiro, hamo tuk nang hat, hamo nang hira hatene tiana. Iha mo jogador se nebe ke mo isi bo vista fse, nebe ke dadauk ne balong hau treno hamo tuk ona. Hamo nang irene ekipa irene be ke bela halonetik kompetisang iha nivel primer divisão. Também mas a minha esperança boa que está a vir com a sua equipa Carqueto FC bele halo jogo ne beke dia é uma bele hare nonton ho contente dan ema kam ia fatin hanesan treinador Carqueto dele Antonio Timotiu afirma Carqueto pronto ona atu compete ia Liga Futebol Timor Leste no se hatudo performa ne bedia hanse itu tu atene ita preparação ne minimum dia ia epoca era né mas lá batida bot né liga ita hau laona kar kar atu dia ndit kada prepararu honi jogador ne bema kia jogador ne bema kar ke tu prepara ne los den jogador ida ita maya tu hadiah fal lah ida prepara para uja bazoga ne maka gor kar ke tu ia sai hela be seda ba ami mas ami atu dia ndit kada hari ndit ia ami joga de primero ne latihan estrangeiro na hira magia kar ke tu Hoto tu iha ambisi, karke tu mos ambisi. Equipa nebe se compete primeira divisão Liga Futebol Timor Leste ba época ne hamutuk hitu hafoin Boa Vista Timor retira. Jimmy Fernandes, Tomás Sarmento, GMN.